O Rodrigo, parece. Bom dia, vereador. Tudo bem? Taxa de iluminação pública, bom dia. Tudo bem? Você não assinou nem prescrições? Meu nome? Viu, Rodrigo? Tá cortando, Toninho. Não estou entendendo. Aparecer da Justiça e Redação, você não assinou nem como restrição ou você... Correto. Ou mandar errado. Correto, vereador. Se for necessário falar na sessão, eu falo sobre isso. Fique tranquilo. Não, fiz uma pergunta. Fiz a pergunta para a gente falar aqui em off aqui. Ô, Toninho. Porque na sessão a gente fala se for necessário. Tá ok, então. É hoje. Ô, seu Jair. Oi. Tô com fome aí, tá com fome. Senhores vereadores, tá bom, então já começou. Carina, queria ouvir. Havendo o número legal em nome de Deus e da lei, declaro aberto os trabalhos da presidência. Esta presidência solicita um minuto de silêncio em memória das vítimas do Covid-19. Está dando erro. Meu Deus.
Deixa eu baixo. Nos termos da convocação, passamos à ordem do dia. O primeiro item da pauta é o processo de 313/2019, projeto de lei complementar 44/2019, autoria Rafael Souza Vilar. Solicito ao senhor primeiro secretário que proceda da leitura para ser favorável à tramitação da pauta autorizada pela Comissão de Justiça e Redação. Só explicando que o vereador Aguinaldo Alves Araújo assumiu a vice-presidência e o vereador Marcinho a primeira secretaria. É de autoria do ilustre vereador Rafael de Souza Vilar, projeto de lei que suspende a cobrança da contribuição para custeio do Serviço de Iluminação Pública, SIP, no âmbito do município de Padrão e da outras providências. A sua de 7/11 encontra-se o parecer da doutra assessoria jurídica da casa que acabamos de assistir. Os autos do processo em referência vieram compere-se 44/2019. A respectiva justificativa foi a 3/4, no sentido de sustentar em suma, que a suspensão da cobrança da contribuição para o custeio da iluminação pública tem como fundamento a falta de realização de contratação de executivo de empresa destinada à manutenção do parque de iluminação pública governamental da cidade, apesar de arrecadação com referido tributo de ultrapassar de 3 milhões de reais. Como vai ser a votação? Mas aqui eu não sou o primeiro. Regulamento interno dessa casa, compete a essa assessoria pronunciar-se em caráter eminentemente técnico sobre toda a matéria objeto de deliberação pela Câmara, sendo pronunciamento juntado aos autos com o partido da comissão. A proposição. A proposição legislativa aguarda licitação a cobrança da contribuição para o custeio da iluminação pública no âmbito do com efeitos temporários, uma vez que a sua vigência, caso se converta em lei, já se encontra nela disciplinada e vinculada de maneira alternativa ao advento do termo fixado para sua duração de 180 dias. A espécie legislativa excepciona o princípio de continuidade das leis e possui previsão do caput do artigo 2º da lei introdução às normas de direito brasileiro, decreto de lei 4.657 de 1942. Registra-se que tramitou perante essa assessoria processo administrativo de número 277/2019, referente à PLC 37/2019, o mesmo tema em que fora preferido opinativo com sugestões de alterações daquela propositura, o que parece ter gerado a presente nova proposição. Pois bem, no que concerne à competência federativa, vislumbra-se da propositura com disposto do artigo 30, inciso 1º, CF/88, em sentido que compete aos municípios legislar sobre assuntos de interesse local, com efeito artigo 18, inciso 2º, da Lei Orgânica do Município, Batão, preceitua que cabe à Câmara a discussão do prefeito, disposto das matérias de competência do município, especialmente legislar sobre tributos municipais, bem como autorizar intervenções e anuncias fiscais, emissões de dívidas
ao discurso sobre suspensão de cobrança de tributo municipal de determinação de prazo ou implementação de condição restritiva evidente de ingerência apenas local sobre a arrecadação dos tributos municipais, destacando-se ainda se tratar de assunto obrigado pela competência constitucional conferida aos municípios, a pior do que preceitua o artigo 30, obrigatoriedade de prestar contas e certificar balanças mostradas em leis, já no que pertine a iniciativa da proposição em tela é de ponderar que o conteúdo normativo do projeto de lei em apreço, salvo o melhor juízo, não invade a iniciativa privativa do chefe de executivo municipal, preceituada no artigo 50 da Lei Orgânica do Município de Cubatão, em consideração simétrica no artigo 61, parágrafo 1º, da CRF 38, no artigo 24. Parágrafo 2º, a Constituição do Estado de São Paulo. No ponto de cada assinalar que o STF ultrapassou o entendimento do juízo de repercussão geral sobre a inexistência de reserva de iniciativa de matéria tributária, ainda que a propositura do organismo de renúncia fiscal se fixe ilustrativamente o precedente número 7348 de Minas Gerais, que é de 2003. Por fim, no que diz respeito ao aspecto material da propositura, também não se visualiza no contexto proposto qualquer preceito dissonante das diretrizes constitucionais. Por isso que a contribuição para a sustentabilidade pública é uma espécie tributária, constitucionalmente prevista no artigo 149, CF 38, de competência exclusiva dos municípios do distrito, que deve ser instituída por lei própria e ente municipal ou distrital de arrecadação vinculada ao custeio de serviços de iluminação pública e que pode ser cobrada na fatura de energia elétrica. No município de Cubatão, dito tributo, foi instituído por lei complementar municipal de número 91/2017. A procedura, em apreço, tem o escopo de suspender a cobrança da CIP em razão da alegada falta de aplicação dos recursos ao propósito de sua criação e a própria vinculação legal extraível no artigo 12, parágrafo 1º, da LM nº 96/2017, ou seja, o projeto de lei, ao ser analisado, ao observar regramento concernente às competências envolvidas, acaba se revestindo de relevante ferramenta de concretização do exercício de uma das funções do Poder Legislativo, que é a de fiscalização contábil, financeira, orçamentária, operacional e patrimonial do município. Segundo o artigo 27 da Lei Orgânica do Município de Cubatão, para ressaltar a necessidade de observância de preceitos legais pela administração, sob prazo assinalado da propositura para suspensão de certo 180 dias, não cabe a essa instância opinativa opinar sobre sua definição. Por se tratar de questão meritória, mas cabe deixar ciente que há de se supor que seja suficiente para não comprometer a prestação de serviço de iluminação pública, considerando que a reserva constante do fundo seja bastante para cobrir o período sem arrecadação. O sugiro é de deixar registrado que a suspensão da cobrança CIP, ora tratada, enquadra-se em verdadeira isenção tributária. Artigo 135, 175 do Código Tributário Nacional. De caráter geral, e portanto, não se lida no âmbito de renúncia de receita.
tal qual diferenciada pela lei de responsabilidade fiscal, quando da previsão da necessidade de observância de determinados requisitos para a implementação da medida fiscal benéfica, com efeito do artigo 14, parágrafo 1º, apenas considera a renúncia de receita a isenção de caráter não geral, que não é o caso da presente forma, razão pela qual não há de se fazer demonstração das condições à lei preceituada. A ciência, como tal natureza, ou seja, de posse, a Constituição do Crédito Tributário, artigo 175, exige, cedo de 8 do artigo 50, parágrafo 6º, que a concessão do benefício seja feita mediante a previsão em lei específica federal, estadual ou municipal, que regule exclusivamente a matéria, o correspondente tributo ou contribuição. Exigência que foi devidamente atendida neste caso ao intentar promover a suspensão da cobrança da CIP. O projeto de lei complementar em tipo da lei que institui tal contribuição e consequente observância do princípio do paralelismo das formas. Assim, diante do exposto, antes ponderações feitas pela dupla assessoria jurídica da casa, que anotamos nos aspectos que cabe a essa comissão, análise técnico, jurídico e legal, não se vislumbra a normal tramitação na matéria. Então, é constante institucionais e legais que tratam da sua constituição de ativos institucionais e legais passam de resultados presentes. Senhores vereadores, vou abrir agora a discussão parecer. Para não anuncoar, eu gostaria que quem fosse falar em discussão, já me dá seu nome. Já pronuncia aí um de cada vez. Em discussão parecer. Em votação. Não, em discussão, senhor presidente. Então, Rafael Tupla. Em discussão. Senhores vereadores, bom dia. Eu gostaria de primeiramente agradecer o presidente desta casa, o vereador Oxinho, que está faltando, Rogério, devido à necessidade e urgência que o momento garante neste sentido para que votemos ou pelo menos discutamos o assunto sobre a suspensão da taxa de luz. Como todos bem sabem, nessa casa nós estamos há 10 anos e quase 10 meses cobrando para a população este recurso, que infelizmente não teve na sua essência o que esperávamos, não teve uma contrapartida à altura, não tivemos até hoje uma preocupação do poder público de tornar realmente a contribuição da população um benefício para toda a coletividade, haja vista que nós temos hoje uma cidade muito mal iluminada na sua realidade. Nós tivemos algum avanço, mas sabemos que não foi pelo recurso, mas que foi sim por atitudes isoladas do governo, por compras isoladas do governo, manifestações isoladas do secretário que estava à frente do Estado. O que diz respeito à questão orçamentária do município, nós podemos deixar registrado também que a contribuição, o nome, ele é bem sugestivo, porque a Constituição Federal não deixou nenhuma margem para discussão sobre esse assunto. Nós não temos neste projeto um caráter de tributo, apenas de contribuição. Então, podemos dar passar de volta, de logo, de imediato, a questão de renúncia de receita. Já vista uma receita tributária
diversas hoje no orçamentário da cidade, se uma contribuição. E já que não temos o uso deste recurso, já que não temos um emprego efetivo de recurso em prol da coletividade, acredito que seja um momento oportuno nesta crise de votarmos pela suspensão em 6 meses e temos tempo da administração pública rever os seus conceitos, conseguir liberar essa licitação, esse setor licitatório, que é um absurdo, 2 anos e 4 meses, o poder público não conseguir licitar o serviço. Então, já sabemos que a economia familiar da cidade foi abalada, sabemos que as pessoas sofrem e necessitam de qualquer tipo de auxílio e não estendido do poder público. Com certeza vai ser um ganho para a municipalidade, para a economia familiar. O comércio também, temos que deixar também em tela a situação do comércio, que foi o alvo das nossas lutas na casa, sempre esteve no radar dos vereadores, ajudar o comércio. E não é justo, nesse momento da pandemia, onerar o comércio com mais uma contribuição que não funciona na cidade. Por esses motivos, eu peço aos vereadores a sensibilidade da aprovação deste projeto. É só, senhor presidente. Mais alguém em discussão? Continuação, senhor presidente. O vereador Toninho Vieira com a palavra em discussão. Senhor presidente, Nobres Pares, quero aqui também dar meu voto favorável a essa propositura do vereador Rafael e parabenizá-lo também. Esse é um momento crítico da nossa cidade, é um momento crítico do nosso país. Eu acho que é um momento de nós tentarmos contribuir com a população, a momento do governo, com a população, porque esse projeto irá atender a grande maioria da população, aqueles que não têm os seus R$20 para poder contribuir com alimentos para os seus filhos. Espero que mostrar que o prefeito municipal, 4 anos de mandato, ele não conseguiu colocar uma empresa para poder licitar uma empresa, para poder mostrar o serviço que foi cobrado da população esses 3 anos de contribuição, e até agora nada foi feito em relação à iluminação pública da nossa cidade. Só foi feito alguns pontuais. Na verdade, a taxa de iluminação pública, ela é para ampliação, ela era para poder atender todos os bairros da nossa cidade. Todos nós, vereadores, aprovamos esse projeto com o intuito de... Todos nós, não, eu fui contrário a essa taxa de iluminação pública, até por não acreditar que seria necessário naquele momento. E mais do que nunca, o vereador Rafael está acertando em agora nós tentarmos parar essa cobrança por 6 meses, para que a nossa população pegue esse recurso e leve para dentro da sua casa. Eu acho que isso é uma incompetência enorme do governo municipal não conseguir licitar uma empresa, né? E vejo também que esse fundo que está parado pela lei está sendo retirado, esse fundo, senhor vereador, e de uma forma, do meu ponto de vista, não muito adequada. Acho que é o momento agora de nós, essa casa de leis, mostrarmos e tentarmos ajudar definitivamente a população. A Câmara Municipal já tem ajudado bastante, tem enviado 7 milhões para o governo municipal, que até agora não deu o feedback. Acho que agora nós paramos agora essa cobrança, acho que é necessário. Acho que o projeto de lei é legal, é importante para o nosso município. Senhor presidente, senhores vereadores, quero aqui pedir para a vossa experiência essa sensibilidade, e nós agora atendemos a nossa população da melhor maneira possível. Eu tenho certeza que nesse momento agora é necessário nós congelarmos a cobrança da taxa de iluminação pública. É um pedido aqui deste vereador, em conjunto com o vereador Rafael, aí, que é o autor do projeto de lei, que se faz necessário.
É só isso, presidente. Ok, vereador Toninho Vieira. Mais algum vereador falar? Eu quero falar, presidente. A palavra é o vereador Sérgio Calçados. Senhor presidente, eu vou acompanhar a proposição apresentada pelo vereador Rafael, tendo em vista passado mais de 2 anos e 8 meses, como já foi falado anteriormente, eu não vi aquilo que era nominalmente o que se apresentou, que era a contribuição de iluminação pública para a cidade de Quadrão. Tendo em vista que até a presente data, nenhuma empresa se qualificou para participar do pleito, nós vemos que, que não existe, a não ser quatro profissionais que são servidores públicos de carreira, que estão de lá tocar luminárias. Esse PL foi apresentado na Comissão de Iluminação Pública. É que a cidade deveria ter mais todas elas iluminadas. Só que no ano passado, quase 3 anos, não ocorre. O vereador Rafael apresentou a proposição apresentada pelo professor Rafael Pinto, favorável ao projeto da pelo mesmo. Mais algum vereador em discussão? Essa palavra, presidente. A palavra, vereador César Nascimento. Senhor presidente, nobres pares, ouvi atentamente aqui os meus colegas que me antecederam. E, na realidade, nesse momento de pandemia, realmente nós temos que separar aquele que precisa realmente, que está sendo afetado diretamente. Né? Nós sabemos que todos estão sendo afetados, mas aquele que está sendo afetado mais diretamente e que realmente não tem condição. Mas, na realidade, só para critério de informação, nós já temos empresas desde 2018, que o pregão que foi feito, na realidade, sofreu várias interpelações judiciais, né? Tendo em vista que algumas pessoas não comportavam que estava no edital. Mas agora, já assinou um contrato da empresa de iluminação, né? E a gente começou a trabalhar. No ano passado, em outubro do ano passado, simplesmente houve mais uma interpelação judicial, o contrato já está assinado, e a empresa já está na rua. Está lá no diário oficial do Fânico do município. Lá está que desde 2018 o certame estava aberto. Estava ocorrendo algumas interpelações que isso acontece no município. Concordo com os senhores. Ficaram uma saída. Uma saída para os senhores para conseguir identificar. Ele realmente não está com condição de separar o joio do trigo. Pessoal, senhor presidente. Continua em discussão o parecer, mas algum vereador fará uso da palavra? A palavra, presidente. Com a palavra, o vereador Ivan Delbrando. Senhor presidente, senhores vereadores, vou falar a respeito deste projeto, até porque, como presidente da Comissão de Finanças e Orçamento, o parecer, ele foi contrário. Sabemos e respeito, sabemos e o respeito à fala dos nobres pares. Tivemos um momento atípico que, lamentavelmente, acabou por complicar, né, a economia do nosso país, acabou por complicar a situação financeira de todos, é óbvio. Porém, como já foi falado aqui pelo vereador César, a questão das impugnações, e como membro, melhor, presidente, esse projeto ficou na casa há mais de um ano, se não me falha a memória, um ano e pouco, sem apreciação, né? Ficou parado. Eu, como presidente de uma comissão de fundamental importância, fiz a solicitação, né, de informações aí oficiais de quanto se tem guardado, porque o FIP, o Fundo
de iluminação pública, ele é intocável, somente pode ser usado para a troca da iluminação, para custeio da iluminação pública. Nós temos visto, certo que eu concordo e vou fazer coro aos nobres pares quando eles falam que está a passos lentos, mas o parque de iluminação da nossa cidade, lamentavelmente, ele permanece comprometido. Quando votei pela contribuição, fiz um estudo, até pelo fato da gente, para votar, mas você votar com consciência e coerência. E, no entanto, que até as áreas de periferia, elas entraram na pautação, né? Elas entraram na contribuição. E é óbvio que, por mais que alguém fale, mas porque a periferia paga menos, o centro paga mais, a indústria paga muito mais, lamentavelmente, hoje, se você vota para suspender um algo que já está e ainda no ano eleitoral, né, muito me estranha, até porque o projeto no momento que vivemos no período eleitoral, né? Essa é a verdade aqui. Se estranhar. Porém, nós sabemos que a suspensão vai implicar em problemas na questão. A questão permanece prometido. A prefeitura tem iluminado, já tem obrigação, né? É uma obrigação para o eu vejo muitas comparações, presidente, Agostinho. Vizinhas, mas todos contribuem. Para nós nos preocuparmos, continuarmos. Poderão ter vindo aí. Onde já se tem já se tem aí faturas a serem pagas, eu acho que isso por isso aconteceu contrário a essa procuratura, ressaltando que eu nós temos um parecer contrário, né? E sendo óbvio, todos esses políticos elencados, né? Porque também parecer que é coragem, parecendo a questão do negócio. Então, eu tenho seu procedimento. O plenário é que eu tenho necessário a primeira razão, mas eu quero deixar claro aqui, né, porque eu... Perdão, Ivan Delbrando, já deu os seus 5 minutos. Mais algum vereador em discussão? Em votação? Quem pediu a palavra? Um de cada vez, por favor. Em votação, com a palavra, vereador Ivan Delbrando. Presidente, e aí, o que eu fiz para dar continuidade e justificar, né, o parecer contrário da nossa comissão, assinada pelos vereadores, pelos vereadores Jair e vereador, assim, de falha memória, qualquer avaliação financeira e orçamentária, existe a necessidade de que nas proposituras tenham informações capazes de averiguar se futuramente haverá algum impacto
Essa comissão ainda soube a formação anterior de vereadores? Por isso que eu estou dizendo aqui. Esse projeto ele ficou parado há mais de um ano. Então, quando eu peguei, quando eu assumi a presidência da comissão de planejamento, eu precisava questionar alguns apontamentos, a exemplo, o valor atual do fundo depositado para a administração pública e os valores gastos até então. Com essa informação, seria possível analisar se a suspensão da contribuição traria, de fato, algum impacto negativo ou se o valor depositado seria suficiente para a manutenção, para manter a manutenção pelo período de suspensão. Sobre a cobrança, se sobra de dúvidas, em especial nesse período ao qual estamos passando, pode ajudar muito a população de nossa cidade. No entanto, sem avaliar se haverá suporte para garantir a iluminação pública, superficial, que não atende às funções dessa comissão. Portanto, considerando a falta de documentação necessária, não vou ser autoritativo nessa comissão, para óbvio-se a tramitação dos aspectos financeiros e orçamentários. Sei que o momento é de crise, porém, temos problemas e reclamações ainda de falta de iluminação pública, jovens reclamando da questão das tentativas de assalto, a insegurança, as tentativas de estupro, o aluno vindo da escola, tudo bem que agora está suspensa, mas voltar lá. Agora você imagina, presidente, se um projeto que está já em vigor, você fazer uma suspensão agora, véspera de eleição, daqui a 6 meses, eu acho lamentável, mas como eu falei, o voto é individual, cada um vota de acordo com aquilo que acha, cada um defende o que precisa. Eu meu, preciso de informações. Então, meu voto é contrário, presidente. Eu agradeço. Mais algum vereador em votação? Só o vereador Rafael, mas antes do vereador abrir a fala dele, só lembrando, senhores vereadores, que já está aberta a votação, tá? Comunico que a votação já está aberta aí no console de vocês, no tablet. Com a palavra, vereador Rafael. Senhor presidente, nobres pares, eu gostaria de, com todo respeito, fazer uma oposição à fala do vereador Ivan, no que diz respeito ao prejuízo do município. Primeiramente, como eu disse, a contribuição é uma contribuição em sua essência, ela não tem caráter tributário. Então, afastamos a necessidade de um estudo de impacto para a suspensão. Em segundo lugar, eu entendo todas as justificativas do vereador Ivan, só não aceito nenhuma, porque o momento é atípico. É um momento de pandemia, exige que trabalhemos uma situação que foge à realidade quando o projeto foi votado. Primeiro, hoje nós sabemos do ataque que existe e a falta de políticas públicas de saúde que, de forma efetiva, resolvam o problema da cidade. Então, se nós temos que optar por uma situação em isolamento, o poder público tem que ser o braço forte da sociedade. E o vereador fala sobre uma conta que não fecha. Ele fala o seguinte: o vereador Ivan questiona como ele poderia votar com segurança se ele não sabe o impacto de um projeto que está em vigor. Mas, por lógica, vereadores, se nós temos uma contribuição de mais de 30 meses sendo efetuada, e nós vamos poder ficar apenas 6 meses, é óbvio que não existe impacto. É matematicamente impossível haver um tipo de impacto, porque você olha de um lado 30 meses e do outro uma suspensão de 6 meses. Então não tem, de forma alguma, a condição matemática de haver qualquer tipo de impacto. Se não fosse isso, nós temos que deixar bem claro que todos nós, vereadores, também somos consumidores de serviço. Você imagina, tem um vereador, se você vai numa loja de celulares, você compra um celular, com a promessa de receber celular em 2 meses, e passa 30 meses e esse celular não chega. O que, que é isso? Percepção como pessoa física, como cidadão comum? É um crime.
E eu posso afirmar categoricamente, cobrar da população e não prestar o serviço é um crime contra o consumidor, é um crime contra a municipalidade. Aliás, como é que o vereador vai ter que questionar a segurança pública? Nós não temos o serviço em andamento. Então, são conclusões, são conjecturas. E o que existe de verdade é um vírus mortal e silencioso que precisa ser combatido com humanização e sensibilidade. E, nesse momento, acredito que a Câmara está demonstrando a sensibilidade, desonerando a população de pagar um serviço que não funciona. É só, senhor presidente. Vereador Rafael, em votação. Mais algum vereador em votação? Com a palavra, senhor presidente. Mais uma vez solicito ao senhor. Já ouvi o vereador Toninho Vieira, já vou abrir a palavra para o senhor, mas peço que os vereadores, que a votação já está aberta, que o faça. E se não está conseguindo fazer, reconecte. Aperte no botão reconectar no seu tablet e assim voltar à reconexão. E também um pouco de silêncio, porque está tendo reclamações que às vezes a fala do vereador está saindo com uma difícil audição, porque tem o vereador falando ao mesmo tempo aí na sua residência ou no seu gabinete. Com a palavra, vereador. Senhor presidente, seguindo atentamente aqui nossos amigos, nossos vereadores. O próprio vereador Ivan deixou bem claro que Cubatão hoje está tendo vários problemas devido à falta de iluminação pública. Desde assédios nas ruas, desde assaltos por falta de iluminação pública. As avenidas principais da cidade estão sem iluminação pública. E quero aqui também discordar no sentido de que nós votamos um projeto, quer dizer, foi votado um projeto, não foi votado o contrário, vou repetir aqui. Não, tu fica sem pensamento. Falando da seguinte maneira, senhor presidente, esse projeto nós temos autonomia, sim, de hoje pautar, cancelando provisoriamente a cobrança da taxa de iluminação pública. Nós fomos eleitos para isso, para nós defendermos a população. E agora, com todo esse problema hoje da pandemia, eu acredito que nós temos que fazer o melhor pensando na população, senhores vereadores. Acho que é o melhor momento para nós mostrarmos mais uma vez, que nós temos mostrado que o prefeito municipal está, sim, cometendo um crime de ter aprovado um projeto cobrando da população e não está fazendo o que está sendo pago pela população. É uma falta de respeito que esse governo municipal está tendo com a população. É um crime, sim, do meu ponto de vista, senhor presidente. Até o IPTU era para suspender. O prefeito municipal assumiu 4 anos de mandato, até agora não cumpriu nada em relação ao que foi colocado em pauta nas eleições dele. E discordo aqui, falar para o senhor Ivan, meu amigo Ivan Idobrando, que aqui ele citou, esquece a parte política, nós estamos tratando de um assunto agora, pensando no problema da pandemia, no problema do desemprego que há na cidade. Esses R$20 vai atender muito o munícipe, é um problema seríssimo, que é onde, que o momento de nós tentarmos agora colaborarmos com a população e votar favorável a esse projeto. Acho que é o momento agora de nós tentarmos, senhores vereadores, nesse momento agora tão crítico, tão sofrido pela nossa população, que tanto eles estão aclamando a essa Câmara Municipal, que esse projeto é um pedido de toda a população para que nós possamos, de fato, fazer a nossa obrigação, que é votar favorável a esse projeto, para pelo menos dar um fôlego para aqueles que estão desempregados e ter apenas aquele R$20 a partir do dia. Já deu o seu tempo, vereador. Só isso, presidente. Continua em votação, com a palavra o vereador Sérgio Calçado. Reitero e peço que votem, já está aberto a votação. Vereador Toninho Vieira, Wilson Pio, Lala, Jair Dubar,
Por favor, votarem. Com a palavra, vereador Sérgio Calçado. Senhor presidente, dando continuidade ao que fiz favorável à proposta apresentada pelo vereador Rafael Tucla e seguindo uma linha de raciocínio lógica, que os números não enganam, se você tem algo em torno de 3.850.000 a ser investido no Parque Tecnológico de Iluminação Pública da cidade, você tem isso favorável. Você coloca 180 dias, os valores alocados no dia de hoje já são suficientes para atender todo esse parque tecnológico nos 180 dias. Tendo em vista que já fez a compra de alguns milhares de luminárias lá depositadas no município central, faltando apenas para que a mesma possa fazer a parte de colocar esse parque tecnológico, essa iluminação na cidade de Cubatão. Por outro lado, o que muito me preocupa também é que, num momento como esse, onde, além das pessoas não terem renda, a renda do brasileiro ela cai praticamente, as pessoas se encontram desempregadas ou estarão desempregadas, nesse momento, se nós olharem, continua, infelizmente, o governo deveria fazer o que nesse momento, é suspender o corte de iluminação nas casas, nas residências. Isso não ocorre. A pessoa para comer, como que ela vai ter para pagar a iluminação pública nesse momento e também pagar a iluminação das suas residências? É algo atípico. É um momento de então, assim, a companhia de luz, ela continua cortando a luz de todos aqueles que não podem pagar. Você imagina uma contribuição hoje, é algo da espera aí de 12, 18, até 20, 25 reais. Vejam só, nesse momento, esse dinheiro é de suma importância para a manutenção de família. Vejam que numa casa, ou no comércio, de casa, dois, não tem nenhum comércio que dirá para a gente lá na porta. Daí, no entendimento, ele vem a contento. Tem que ficar aqui, você tem 4 milhões de serviços, nós temos tempo suficiente para fazer um investimento de 4 milhões, depois, cada dia, um novo parâmetro do país de uma forma diferente. Serginho, já deu o seu tempo, o vereador. Peça a palavra, presidente. Continue em votação com a palavra. Peça a palavra. Já passarei a palavra para o vereador Rodrigo, mas peço que os Wilson Pio e Lalá façam a votação, que ainda não foi computado o voto dos senhores. Com a palavra, vereador Rodrigo Alemão. Senhor presidente, nobres pares, primeiramente quero falar que esse projeto que está em trâmite desde o ano passado, 2019, tem o objetivo principal de suspender a contribuição de iluminação pelas fundamentações colocadas no projeto, em decorrência de não se ter um contrato ainda com uma empresa no qual estaria prestando serviço para efetuar as questões das melhorias na cidade, tendo em vista que o projeto, além da questão da ampliação da melhoria do parque de iluminação, também tem a questão do custeio, em que é tudo depositado no fundo específico para a questão da iluminação pública. Na minha visão, o próprio objeto desse projeto, em decorrência do que foi alegado lá em 2019, perdeu a razão, perdeu o seu objeto. Uma vez que temos agora publicado no Diário Oficial um extrato do contrato efetuado com a empresa que prestará esse serviço para o município, processo que vem de desde 2018 em trâmite, no qual ficou suspenso em decorrência de empresas que estavam no certame licitatório entrarem na justiça e suspender todo o andamento administrativo para a contratação dessa empresa. Estou dizendo isso porque hoje suspender essa cobrança vai novamente parar todo o processo, no qual temos uma empresa hoje já escolhida, contratada para efetuar o serviço, em que teremos, sem dúvida nenhuma, um prejuízo na melhoria da questão da iluminação pública em que todos nós pleiteamos durante o tempo todo. É óbvio, e quero deixar claro isso, que tenho cobrado, e a Câmara como um todo,
que se tenha mais eficiência, inclusive um cronograma para a melhoria do serviço de iluminação pública, no Pacto de Iluminação Pública da cidade. Isso tem que ser exposto para a população, para saber que em determinado mês, determinado da data, será feita aquela iluminação pública, aquela melhoria no qual é de direito da população. Tem absoluto conhecimento do momento que estamos vivendo, mas também é necessário olhar por todos os lados, em que a administração pública tem que ter um equilíbrio de suas contas de arrecadação, também, dos que entra para o cofre municipal, para poder suprir com a necessidade do que é urgente para o município. Então, eu vejo hoje, entendendo a intenção do projeto que foi lá de 2019, tá? Em que hoje veio a calhar com a questão da pandemia, em que, infelizmente, estamos vivendo um momento atípico a nível mundial, porém, mais uma vez, estaremos retrocedendo e deixando de ter uma melhoria da iluminação pública e que estamos na iminência do início do serviço de melhorias, conforme publicado no Diário Oficial do nosso município, desde o dia 31 de outubro foi o início das publicações de 2019, sendo que o processo é de 2018. Portanto, vai ser um retrocesso e nunca teremos esse serviço de melhoria na cidade caso aprove esse presente projeto. Entendo a intenção, mas este momento estaremos retrocedendo mais uma vez e nunca teremos esse serviço que é de direito da população. Continua em votação. Peço a palavra, presidente. Quem pediu? César Nascimento pediu a palavra. Reitero mais uma vez, antes de passar a palavra para o César, a votação está aberta, só faltando o vereador Lalá. Se o vereador Lalá estiver nos ouvindo aí, que faça a sua votação no console dele. Com a palavra, vereador César Nascimento. Senhor presidente, nobres pares, como bem colocado pelo Rodrigo, o objeto do projeto, ele se iniciou o ano passado devido a não ter empresa. Lógico que hoje, com essa pandemia hoje que está assolando todo o nosso país. E acho que a discussão hoje é de união, e não a discussão de quem está fazendo mais ou menos pela comunidade, uma discussão de união. Tendo em vista que se hoje a suspensão for feita, não vai atingir só aquele que realmente não tem condição, aquele que está passando por uma situação. Até mesmo porque nós temos muitos comerciantes fechados, mas a maioria estão abertos. E quando eu suspender isso, eu suspendo para todos. Suspendo para isso. Suspendo para todos aqui. A discussão hoje, assim, como eu falei antes, é separar o joio do trigo. Podemos, de repente, montar uma discussão, mas a discussão... Para que a gente... Que está sendo atingido diretamente o pequeno comerciante, o munícipe lá da ponta, para que a gente veja, mas não da forma que está caminhando. E aí nós vamos retroceder, como bem falou o Rodrigo, hoje nós já temos um serviço. E tendo em vista que esse recurso... Se por dentro não for problema, pede para ele registrar. E mais, presidente, tendo em vista que hoje a projeção financeira do município é ter um déficit financeiro de quase 200 milhões. Porque hoje estão fechados, como falou, as empresas não estão produzindo. Né? Vereador César. Continua. É só, senhor presidente. É só. Continua em votação. Vereador, você já falou em votação, vereador Ivan Delbrano, foi o primeiro. Vereador Laelcio Batista, o senhor foi o único que não votou. O senhor quer declarar o seu voto verbal aqui? Vereador Laelcio, o senhor deve estar com o seu microfone desligado. Nós não estamos lhe ouvindo. Ele está com o microfone desligado. Agora parece que ligou, vereador Laelcio. O senhor quer declarar? Não ligou. Você não ligou seu microfone, Laelcio. Liga o microfone, manteiga. Ele vota sim. Então, o Lalá votou sim. Alguém mais falar para uso da palavra em votação? Vou encerrar
a votação. Encerrando a votação. Está, portanto, rejeitado o parecer. O parecer está rejeitado, registrando 9 votos pela rejeição, 4 votos pela aprovação. A propositura será arquivada. Apertei, mas não funcionou. O próximo, com isso, então passamos ao próximo item da pauta, é o processo número 537/2019, projeto de lei 83/2019, autoria Márcio Silva Nascimento. Essa presidência esclarece que a presente propositura foi retirada de pauta por solicitação do autor. Esta está esgotada a pauta da ordem do dia e nada mais a pena tratar. Declaro encerrada a presente sessão.